Estão pescando aqui, ó, na curva do rio. Agora começou um vento aqui para pescar piaba. Agora vai ser bem complicado. A água começa a vibrar. Estou esperando aqui ver se puxa alguma coisa aqui, ó. A canoa começou a virar. Estou achando que é chuva. Para escutar o barulho do vento. A água começou a bater na canoa, os dois molinetes armados, um na lacraia e o outro na minhoca rosa. Vamos esperar aqui, mas agora acho que a pescaria agora foi embora. Talvez vamos ver, talvez o vento passa e volta. Esperar para ver se puxa, já que a gente volta. Falou, rapaziada.